No mundo esportivo é comum dizer que um grande estádio merece um grande nome. Inaugurado no final da década de 80, o então estádio regional foi rebatizado em 1996. O mosaico de hoje vai resgatar a história do radialista que empresta o seu nome ao principal palco esportivo da região. Você está convidado a conhecer ou relembrar a trajetória de um verdadeiro embaixador do esporte local, o jornalista Mário Helene. O espaço do programa de hoje é a Superintendência Regional de Saúde. Mas calma, você não deve conhecê-lo assim não, e sim como Palácio da Saúde. Libanês há 22 anos no Brasil e um dos maiores divulgadores da cultura árabe no país. E ele mora aqui em Juiz de Fora. O mosaico de hoje conversa com Tufik Nabak. Tufik, 22 anos no Brasil, você ainda se considera um libanês ou mais brasileiro? Ah, eu sempre falo que sou libanês de sangue, mas brasileiro de coração, né? Que na verdade já moro aqui mais que lá, né? Já tenho 22 anos aqui no Brasil, né? E lá morei 17. Então, eu sou meio libanês, meio brasileiro. E seu primeiro contato com a língua portuguesa? Você chegou no Brasil, você já falava alguma coisa do português? Não. Lá no Líbano, a gente aprende desde criança francês e inglês. Aliás, lá as matérias são dadas em francês, né, no país. A língua portuguesa não existe. Então, cheguei aqui no Brasil sem conhecer nenhuma palavra. Mas aí tivemos que fazer o curso, né, na Federal. O curso durou um ano, é português para estrangeiros. Em casa vocês falam em português ou ainda conversam em árabe? A gente conversa sempre em árabe, assim, quando está entre a gente, né? Eu, meus pais, meus irmãos. Agora, tem uma visita, tem um brasileiro, já é uma falta de respeito, então a gente conversa em português. O Mário Helene era uma figura ímpar, era uma figura fora de série. Jovial, alegre, estava sempre brincando, sempre de bem com a vida. E ele dava um valor muito grande às divulgações que ele fazia. O programa dele, geralmente na rádio esportiva, ele anotava num papelzinho. Vários pedaços de papel, e ele fazia o programa só com um pedaço de papel em que ele ia virando de um lado para o outro. E tinha tudo na memória, uma memória privilegiada. E ele foi uma grande figura na comunicação de Juiz de Fora. Muito querido, torcedor inveterado do Tupinambás, baeta inchado, ajudou a fundar o Olímpico Atlético Clube, foi presidente da Liga Juiz de Forana de Voleibol. Muito delicado, educado, né? Tratava meu filho muito bem desde pequenininho. É isso, hoje em dia acho que é difícil achar um assim. E a gente está aqui na recepção do Palácio da Saúde, o prédio tem 3 andares. Nós vamos começar lá do 3º. Me acompanha. Doutor José Geraldo, o que você realiza aqui? Como que é o seu trabalho aqui no Palácio da Saúde? Conta um pouco para a gente da sua experiência. Nós somos aqui a Coordenadoria de Vigilância e Proteção em Saúde, né, que corresponde ao que nós temos no nível central, que é a Superintendência de Vigilância Sanitária e Vigilância Epidemiológica, que unidas formam a Subsecretaria de Vigilância em Saúde. Lidar com a saúde é muito complicado, né? Sim. A vigilância em saúde, na realidade, é uma visão ampliada das vigilâncias, né? É uma coisa nova, tenho 20, 25 anos, e eu tenho a satisfação de ter sido a primeira pessoa a começar a trabalhar com a vigilância em saúde aqui em Minas Gerais. Então, eu era superintendente de vigilância sanitária, vim para Juiz de Fora, inaugurei o Palácio da Saúde, a nossa Superintendência Regional de Saúde, e depois disso eu assumi essa coordenadoria. E, doutor, como é que essa vigilância ela é composta? Como que ela se constitui? Bem, a vigilância em saúde ela atua em 6 vigilâncias, né? A vigilância à situação de saúde, a vigilância em saúde do trabalhador, a vigilância ambiental, a vigilância epidemiológica, a vigilância sanitária e a promoção em saúde que perpassa tudo isso. O que fez a sua família sair do Líbano para vir para o Brasil? Foi devido à Guerra Civil, nós convivemos lá, época de 73, época, foi o ano que nasci, que estourou a guerra lá. Aí meus pais sempre adiavam, vamos fugir ou não. Chega uma hora, assim, depois de quase 15 anos de guerra, aí
A gente morava em Beirute, né, uma cidade de foco de tensão, que aí meu pai escolheu sair. Foi uma decisão corajosa, né, de largar, abandonar a terra, sabe, se, e ir para outro país distante. Aí entrou em contato aqui com os parentes nossos, e assim, em busca da paz, sabe. E você é formado em turismo, por que você resolveu fazer esse curso? Ah, eu sofri muito para escolher. Comecei a fazer engenharia, fiz 2 anos, larguei, depois fiz prótese dentária, aí depois me identifiquei no turismo. Foi um curso muito bom, onde aprendi muita coisa que aplico no meu trabalho. E aliás, no meu livro que vou lançar ano que vem, vai ser metade, uma parte do livro vai ser sobre meu trabalho de conclusão de curso. Peraí, você vai lançar um livro ano que vem. Conta pra gente como vai ser esse livro, sobre o que ele vai falar. Isso, então, sobre, desde que formei, tenho essa vontade de lançar meu trabalho, a monografia, né? Então, e depois com a dança, com a parte cultural, aí tive a ideia de lançar um livro único, né, que fala sobre a minha monografia, e a segunda parte falarei sobre os costumes, sobre a dança culinária, sobre folclore, sobre curiosidades, casamentos árabes, a música, né. E aqui no Clube Sírio-Libanês você ministra as aulas de dança. Como surgiu o Grupo Nabak? O Grupo Nabak foi fundado em 2001, né, depois da participação do Lavoir Arcaic, em 98. Aí depois tive que pesquisar, estudar, fazer teatro, para poder fazer um tipo de laboratório para fundar um grupo. Cláudio, antes de ser esse prédio atual, o que funcionava aqui antes? Como que era? O prédio aqui foi inaugurado em janeiro de 1966 e veio evoluindo, né, com o processo de criação do SUS, o processo, né, da evolução da saúde, né? Então, inicialmente, aqui era um prédio compartilhado com o município de Juiz de Fora. Então, antes tinha algumas assistências aqui. Aqui a gente faz, né, assistência, praticamente, ajuda no processo de gestão dos municípios. A gente é composto aqui por 94 municípios. Cláudio, para garantir essa vigilância nos municípios que você comentou aqui com a gente, como que é feito isso? O que vocês fazem? A gente tem vários departamentos. A gente tem essa parte assistencial, que é mais voltada para a farmácia, e tem a parte gerencial, que a gente faz a gestão e ajuda no processo de gestão, monitoramento, avaliação desses municípios. Então, a gente tem a parte da epidemiologia, que faz o levantamento de todas as doenças transmissíveis e não transmissíveis da nossa região. A gente tem a vigilância sanitária, que acompanha a parte alimentícia, a parte de transporte. A gente tem aqui a parte de assistência, que a gente também tem uma responsabilidade sobre os hospitais da região. Ele tinha contato permanente com atletas, com treinadores, com dirigentes do esporte local. Essa valorização do esporte local, essa prioridade de dar as escalações, dar treinador, dar o nome do preparador físico, da arbitragem, do cronometrista, do mesário, isso sempre foi uma preocupação dele. E essa escola, vamos chamar assim, do Marelene, sempre mostrou para a gente, com uma antecedência muito grande, por isso esse privilégio de valorizar o esporte local. Era Flamengo doente, mas ele abria a mão de dar notícias do Flamengo para falar do vôlei, do handebol, do basquete, natação, da corrida de rua, enfim, da nossa região, dos nossos atletas, que Juiz de Fora sempre foi um celeiro, e o Mário acompanhou, e carinhosamente sempre teve um retorno muito grande. O Mário acompanhou desde pequeno o Giovanni Gávio. O atleta campeão olímpico, hoje técnico de vôlei. O Marelene acompanhou a carreira dele desde os primeiros momentos, por ser conhecido da família dele, ele jogava no Clube Bom Pastor. Então, quando o Giovanni chegou para a seleção principal, todo mundo de Juiz de Fora já sabia tudo sobre a carreira do Giovanni, baseado em quê? Nessa valorização do esporte local, né? Eu não esqueço, quando ele morreu, a mãe do Giovanni Gávio telefonou para o Giovanni Gávio em São Paulo e falou com o Giovanni: Dr. Mário morreu. Doutor Mário, porque o Marelene era advogado também. Ele era bacharel também em esportes. Ele era bacharel em direito e era o slogan dele: Marelene, bacharel também em esportes. E telefonou para o Giovanni e o Giovanni falou com a mãe dele: não deixa enterrar enquanto eu não chegar. E veio voando de São Paulo, voando de carro. Chegou na hora do sepultamento, porque o Giovanni achava, e com bastante razão,
que muito da carreira dele se devia ao Marilene no tempo que ele era um menino que disputava vôlei no Bom Pastor. A gente volta daqui a pouco aqui do Clube Sírio-Libanês para falar mais de Tufik e também do grupo Nabac. O Mosaico volta já já. Bahama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Qualidade, tradição, sabor, sofisticação. Tudo isso em um só lugar. Rei do Mate do Shopping Alameda, aberto diariamente até às 22 horas. Por isso não se engane, escolha original. Rei do Mate é gostoso, Rei do Mate é natural. As pessoas acham até um pouco estranho um homem ensinando a dança do ventre, porque ela não é praticada por homens, né? Como você faz para ensinar uma dança que você mesmo não faz nas apresentações? Eu ensino, na verdade, o ministro aulas folclore, né? Folclore libanês, que tem a parte masculina e feminina. Agora, dança do ventre, essa aula aqui é ministrada pelas professoras do grupo, né? Eu ministro folclore libanês, que a mulher dança também, com os passos femininos, mas é totalmente diferente da dança do ventre. A dança do ventre é aquela elegância no palco. Folclore já tem o ritmo da terra, do trabalho. Como professor de cultura árabe, você deve ter passado por algumas situações inusitadas aqui, né? O que aconteceu com você já em aeroportos, por exemplo? Assim, acontece muitas coisas, eventos, tal, algumas coisas engraçadas. O que mais sempre falo de um episódio engraçado, uma vez foi no mês de setembro, né, o mês do que aconteceu os atentados, estava indo para um show lá para Brasília, né, a cidade dos políticos, chegava para fazer o check-in, aí estava com a espada masculina na capa. Aí a aeromoça lá virou e falou assim, que consta aqui na capa? Eu falei, as espadas masculinas para dançar, sou bailarino e tal, mostrei. Eu já tinha visto meu nome, carteira estrangeiro, né, libanês, nome Tufik, viu as espadas. Percebi que, assim, que ela ficou meio com medo, foi chamar o comandante. Eu até brinquei com ela, falou, sou terrorista não. Tipo assim, ficou uma situação engraçada. Assim, percebi o medo, né? Aí tinha que assinar para deixar a espada ir no cabine do comandante, sabe? Então foi assim, uma situação engraçada. Assim, não foi preconceito, mas foi tipo um certo medo, né? Você sabe que o Marilene começou a trabalhar em jornais de fora quando ele tinha 11 anos. Ele trabalhava no Jornal do Comércio, trabalhou no Farol. E naquela época, ainda havia muita dependência do noticiário do Rio de Janeiro. Mário ficava a madrugada inteira ouvindo rádio, anotando resultado, acompanhando. Aí eles telefonavam lá do jornal para mim. Chama seu marido, que já está cochilando aqui, de tanto que eu trabalhava. E ele levantava 10 horas, tomava um cafezinho para ir embora para a rádio, que o programa começava às 11. Ele passava nas bancas de jornais, e de conhecidos, né? E já tirava resultado. Ele não comprava o jornal, só pegava o jornal, tirava o que ele queria, o resultado, e ia para a rádio. E na rádio ele ainda tinha outra mania, que às vezes era sumir com a folha de esportes. Então ele entrava no jornalismo, tinha uns vários jornais, o Estado de Minas, o Globo, Folha de São Paulo, vários jornais. Ele olhava para um lado, para o outro, não tinha nenhuma menina no jornalismo, ele arrancava a página e botava na pasta e entrava no estúdio. Então, com isso, ele ganhou o apelido de Tesourinha, porque recortava aquelas notícias para botar, colava numa folha de papel em branco e levava para a rádio aquele monte de papel e lia. Aqui pela Avenida dos Andradas, a gente entra na farmácia do Palácio da Saúde. Quem está esperando a gente ali é a Renata. Me acompanha. Vamos lá, me mostra como é que funciona a logística toda aqui de quem precisa de um remédio, né? Como é que é?
O paciente, o médico, quando ele diagnostica a doença, ele faz a solicitação de um medicamento. Quando o nosso recepcionista verifica a documentação do usuário e vê que é a primeira vez que ele vem até a nossa farmácia, ele encaminha este usuário para o setor de abertura de processos. Que fica... Essa primeira mesa aqui? Estas duas mesas. Se o medicamento já estiver disponível para ele aqui, a gente já realiza o primeiro atendimento. O primeiro atendimento é realizado aqui no balcão. Renata, saindo aqui do balcão de atendimento, que as pessoas ligam, que você comentou comigo, a gente está chegando no almoxarifado, né? Você me mostra aqui como é que é? Uma vez realizado o atendimento no sistema, o paciente vem até o cantinho do balcão, onde ele vai receber o medicamento. Renata, quantos medicamentos, assim, basicamente, tem aqui armazenado para cada usuário que necessita? Nós temos, em média, para os medicamentos de alto custo, 198 itens. Com o atendimento da fibrose cística, mais uns 30 itens. E os atendimentos dos pacientes de doença pulmonar obstrutiva crônica, mais ou menos uns 10 itens. Fica, a gente está no palco do Fórum da Cultura. O que esse local representa para você? Representa tudo, na verdade, tipo uma porta, né? Mais uma porta para a minha carreira. Porque logo depois da participação do Lavoro Arcaica, tive o interesse, né, de começar a atuar nas artes cênicas, estudar o teatro, a dança. Então, foi meu primeiro contato foi aqui. E depois daqui, qual foi o seu contato com o teatro? Aí depois fui para o grupo da Academia, na GTA, ali onde pude atuar, né, devido aos horários. Fiquei quase 2 anos, né, com peças infantis e adultos. E depois fui chamado pelo Marcos Marinho para participar de alguns espetáculos de teatrais dele, né, de rua, alguns espetáculos alternativos, né, que foram muito bons também, que na verdade foi o meu último trabalho, com a peça Orixás, né, do Marinho. Bem, saindo aqui da farmácia agora, depois da nossa conversa com a Renata, nós vamos conhecer uma outra sala aqui do Palácio da Saúde, que é o Abrigo de Resíduos. Vamos lá. O Abrigo de Resíduos, ele é composto de locais para segregar as diversas classes dos resíduos gerados aqui no prédio. Como aqui nós temos laboratórios de saúde pública, nós temos resíduos infectantes, que após a autoclavação, quer dizer, a destruição de toda a carga microbiana, eles são depositados nesse abrigo específico e são recolhidos pelo serviço da Rota Branca, um serviço prestado pelo município, para recolhimento desses resíduos infectantes. Aqui nós temos o abrigo dos resíduos comuns. São os resíduos que são colocados na rua, hoje já estão lá na rua, para coleta pública, normal. E aqui são os resíduos químicos, que são compostos, a maioria de medicamentos controlados, recolhidos nas cidades de abrangência da Superintendência Regional de Saúde. E esses são os resíduos recolhidos o ano passado. Esses resíduos vão para a incineração. E aqui nós temos um serviço que nós estamos fazendo desde 2011, que é a reciclagem do papel e papelão. Então, nós já estamos conseguindo que esse resíduo não se torne ir para o lixão, para o meio ambiente. Ele é reciclado. Nós, entre o ano passado, 2011 e 2012, nós já estamos quase a 5 toneladas de resíduos de papel e papelão reciclados aqui na Superintendência Regional de Saúde. E o Mário ainda tinha uma história legal, que ele costumava dar uma minimizada. Então, o time de handball ia jogar fora, perdia de 50-3. Aí falou, não, foi 53-35, aí ele dava uma melhor, perdeu, não ia fazer diferença, mas ele não deixava ficar tão feio o resultado para o time local, né? Ele tinha umas anotações, que até hoje o pessoal se lembra, ele tinha várias anotações que ele, não era o texto que ele lia no ar, mas as referências que ele tinha, e ele usava canetas de cores diferentes. As notícias chegavam naquela época por telex. Então ele toda hora ia lá na máquina de telex e pegava alguma coisa. Então de vez em quando chegava uma notícia meio estranha, por exemplo, pato morre afogado no Afeganistão.
Aí ele chegava com aquele papel na redação e falava assim: parem as máquinas, parem as máquinas, morreu um pato afogado no Afeganistão. Aí todo mundo começava a rir, ele falava: amanhã na banca do Mário, que era a banca do Mário Caruso ali do Parque Alfred, vai todo mundo estar se estapeando para pegar o jornal por causa da morte do pato lá. Então era uma figura que toda hora trazia uma notícia engraçada. E no próximo bloco a gente vai continuar o nosso passeio aqui pelo Palácio da Saúde. Não sai daí, o Mosaico volta já. Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Qualidade, tradição, sabor, sofisticação. Tudo isso em um só lugar. Rei do Mate do Shopping Alameda, aberto diariamente até às 22 horas. Por isso não se engane, escolha original. Rei do Mate é gostoso, Rei do Mate é natural. O Maria Helena jamais bebeu. Ele não... O Mário Helene morreu sem saber qual era o gosto que tinha um copo de cerveja, nunca bebeu. Então, mas ele participava das rodas, da boêmia toda, mas sempre tomando Guaraná. Gostava de bife, batata frita ou um ovinho. O Mário já tinha sido tricampeão da bola de ouro quando eu ganhei, e aí ele fez questão de estar lá junto comigo. Ele era isento, ele sempre fazia os comentários baseado no fato e não naquilo que o coração dele estava ditando. Ele era um amigo excepcional, leal, sincero, gostava muito de esporte. Ele, inclusive, jogou basquete, apesar do tamanho dele, mas ele era um exímio cestinha, entendeu? Ele foi campeão, inclusive, de lance livre. Nossa Senhora, ele amava o carnaval. Olha, carnaval, meu filho era pequeno, ele falou assim: parecido, agora só, eu já saía sexta-feira de noite. Voltava só sábado, porque ia para o clube Bom Pastor, para todo o clube. Tu fica convidou a gente para tomar um cafezinho na casa dele? Mas é um café um pouco diferente, né, Tufik? Tem diferente nesse café aqui do que a gente toma no Brasil. É sim, esse aqui é o famoso café árabe, né? Que na verdade é feito nesse bule chamado lakwe, né, em árabe, que é sem ser coado e sem açúcar. Na verdade, ferve o pó do café, igualzinho pó daqui, com a água, sem coar e sem açúcar. Vai servir nessa xícara. E no fundo fica... O pó. A borra, né? O pó realmente fica... Vai tomando devagar, o pó vai descendo, né? Aí no final, as mulheres... É um costume entre as mulheres árabes de virar a cabeça para baixo, que parece desenhos para ir a sorte, né? A borra. Agora a gente está aqui dentro do laboratório de entomologia aqui no Palácio da Saúde. Quem vai explicar um pouco para a gente das coisas que funcionam aqui dentro é a Isabela. Isabela, quais são as principais atividades que vocês se preocupam e que todo dia vocês lidam aqui? Bom, esse aqui é um laboratório de apoio para o serviço de campo, com foco nas doenças parasitárias. Então, aqui é chamado de laboratório de entomologia, que é o estudo dos insetos, mas, na verdade, a gente trabalha também com malacologia e parasitologia. Uma das maiores homenagens que poderiam ser feitas ao Mário Helênio foi ter colocado o seu nome no principal estádio da região. Ricardo, você cobriu quando o estádio foi rebatizado. Como é que foi? Rapaz, olha, eu me lembro até com muita emoção dessa época, porque foi um momento de grande aprendizado. Eu estava no começo da minha carreira como jornalista esportivo. E então havia dezenas, centenas de pessoas aqui acompanhando essa solenidade e a Rádio Solar fez a transmissão ao vivo
Esse breve contato que você teve com ele, como é que foi? Eu estava começando em 1995, na Rádio Solar, na equipe dos campeões da bola. Eu me recordo muito bem que eu ficava ali na sala onde fica o operador de áudio, e do outro lado, no outro, né, olhando pelo vidro, o Mário Helênio fazendo a transmissão ao vivo do Giro na Bola. Então eu nem piscava. E eu tive a breve oportunidade também de alguns dias me revezar junto com o meu colega Antônio Marcos, na ocasião, na apresentação do Giro da Bola, já em 96, após a morte do Mário Helênio. Essa enorme responsabilidade. Você é até bem requisitado para fazer participações na TV, né? O que você já fez antes? Eu recebi convite para participar do Clone, fazer uma cena com a atriz Kiana Jardim, né? Foi no Projac no Rio, que foi maravilhoso também participar, ver assim, as gravações da TV, né? O programa de hoje também foi assim, um convite muito bom. Aí fizeram primeiro, me ligaram, fizeram a entrevista primeiro por telefone. Aí gostaram e me convidaram. Foi também claro, a gente fica nervoso, não tem como não ficar, mas foi uma experiência também muito, muito marcante de estar lá, de falar sobre a terra, sobre o choque cultural, sobre tudo em geral, né? Eu tô vendo ali também que tem uns caramujos e tem outras coisas, outros insetos. Por exemplo, se eu acho algum na minha casa, ou qualquer outra pessoa encontra, acha que é suspeito, pode trazer para cá para vocês analisar? A gente recebe muita demanda espontânea aqui, principalmente de aranhas, né? Escorpião, barbeiro. As pessoas acham às vezes que pode ser o barbeiro mesmo, mas às vezes não é. Você me trouxe para essa sala aqui, que também está cheia de coisas, então, né? Então, aqui a gente está tentando fazer uma memória da saúde. Né? A ideia é trazer para cá equipamentos que já foram usados antigamente e também esses exemplares, porque vem muitas escolas aqui. Então as pessoas querem ver, querem conhecer, né? A gente tem esse material em exposição. A ideia é transformar essa sala aqui num lugar que todo mundo daqui da nossa SRS compartilhe, cada um mostrando o seu trabalho, para todo mundo também se conhecer, porque aqui é muito grande, às vezes a gente não sabe o que que o outro faz. E tu fique, a gente tem um mosaico, tem a honra, né, de ser o primeiro programa que você dá uma entrevista depois de um problema sério que você passou esse ano, né? Conta pra gente o que que aconteceu com você. Foi assim, na verdade, agradeço o convite. Eu estava tendo muito receio de fazer a entrevista, de falar ao microfone após o problema, que afetou a fala, claro, né? E estou fazendo tratamento de fono, que demora um pouco, já melhorei bastante. Foi um susto da vida esse ano, de ter aquela maldita doença, vou nem citar o nome. Mas graças a Deus estava no início, né? E tive fé, lutei, a cirurgia foi um sucesso, né? E não precisei de quimioterapia. E, claro, sofri muito, mas ao mesmo tempo tive apoio dos amigos, familiares, que nunca esqueço da minha vida. E assim, a gente volta com outra visão, tipo assim, além de seguir, né, as dicas do médico, de desacelerar a vida, tomar conta mais do seu corpo antes de tudo, assim, você volta com outra visão, assim, para tudo, assim, uma nova visão, né, na verdade. E o programa de hoje relembrou a história e a vida de Mário Helênio. O Mosaico vai ficando por aqui. Até a próxima. E o nosso passeio pelo Palácio da Saúde vai ficando por aqui. Na semana que vem tem mais Mosaico. Até lá. Bom, desejar a todos de casa um Feliz Natal, a você, a sua família, um Feliz Natal também. E uma última curiosidade, como é que se fala Feliz Natal em árabe? Milad Majid. Milad Majid, para todos. Boa noite a todos e até a próxima. O Mosaico fica por aqui. Tchau. Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais.